Rapaziada, é hora do café. O geral tá mastigando. Eu como em cor. Tá geral mastigando. Tá real comendo. Ó. Vai poder tomar um cafezinho. Minha sogra tá na aí já. Minha filha aí fazendo pirraça aí. Aquela borrada da. Vai aqui comendo. Ó. A que mais come é essa daí, ó. Ó. Ela só come. Meu filho lá, minha filha, é hora da boia. Solta o cafezinho. Pãozinho com patê tá aqui, ó. Pãozinho com patezinho, ó. Toma. Cafezinho. Minha filha tá tomando suquinho. É suco. Eu sei. E eu tô tomando café. Aqui comeu uns 10 pão. Aqui comeu 5. O monstro aqui já vai comer. Aí quando ela começar a comer já era, o monstro. Vaguinho comeu uns 5 pão. Ó. Somzinho, tirando uma ondinha. Ó. Nome Jona comendo aí, ó. Não é café não, bicho? Ó. Eita, mesmo. Pega outro pão ali, mano, se quiser ali, ó. Olha lá, pão lá. Mano, para de graça, mano. Eita, minha mãe tem mal de Alzheimer, cara. Fala não quer outro copo não, porque tá... Aí, ela... Ih, tá filmando minha cara? Pega pão lá, mãe. Aí, é só tudo já, ó. Ó, linha aí. Aqui. Aqui, ó. Aí também. Pega aí, mãe. Pega aí, mãe. Não arruma encrenca não, Joana. Não, porque tem perna do ano que não pode Pega esse pão aí, irmão. Pra ela. Pô, não arruma encrenca não, Jô. Aqui pegar. Pega o pão ali, rapaz. Vou pegar. Que é isso aí? Poxa. Coração de onça. Vai lá pegar o pão, rapaz. Caraca, mano. Não fica arrumando encrenca. Eu não botei pão ali não. Mãe, pega pão lá, mãe. Pelo amor de Deus, mãe. Caramba, ainda tá ali. Tá puxando aqui, ó. Ele comeu a sua isca. Pegou nada. Peraí, mamãe. Não pode ficar mal, não. Ah. Comeu o maninho? Ali não rolou nada, filho. Como não? Só que eu só pitando o cigarrinho ali, ó. Minha esposa lá, ó. Mamãe é... A Joana é complicada, cara. Quando era boa, já era ruim de lidar com ela. Já era ruim de lidar. Agora, com problema, então... Aí, mano, o gênio dela não melhorou, não. Tem hora que tá bem, tem hora que tá agressiva. Mas vamos embora. Esquece.